Olá! Olá, infantinos! Eu sou o Breno. Tudo pau? Pois bem, essa é a segunda parte do vídeo. Eu não ia gravar, eu ia deixar a primeira parte que tava no outro vídeo, mas é que eu passei no meu mestrado em um doce com 96 pontos em 100. Espero que você goste da segunda parte do vídeo. Levanta-te, tudo bueno? Por favor, Bruna. Não eres uma preçosa que dorme todo el día? Duerme. Duerme todo el día? Por favor. Yo soy. No, tú eres una viajante. Vamos a conocer toda la ciudad hoy. Andeando, caminando. ¿Puedo hablar caminando? No. No, porque andando es normal. Ah, sí, sí, gracias. Pensé que tú me corrigías. Anda, Bruna, pra gente tomar café, cara. Vamos, o Brasil tá te esperando. Não é nada glamouroso. Não. Ó, oh, dica para quem é vegano, ou quem quer um café da manhã gostoso, compra manteiga de amendoim e uma fruta. Pronto. Tem café da Bruna, café tcheco. Tudo bueno? Sim. E o pão da Bruna, ó. Pão queijo. Que vlog de viagem é isso, né? Que a gente tá ficando de casa, a culpada. Já cantei Calypso em espanhol, já cantei Glamourosa em espanhol. Vou dar uma palhinha. La luna me traicionou. Fiquei sola e louca sem você. Ah, ah, ah. Impossível olvidar-te. Ah, ah, ah. Enamorada por ti. Qual mais? Deixa aí nos comentários uma música. Pois bem, já saímos de casa finalmente, né, Bruna? Agora a gente já fez um roteiro de Tutu Bueno, pois estamos em Madrid, né? Tem que falar Tutu Bueno. E a gente vai no castelo, palácio? Palácio Real. Palácio Real de Madrid. E hoje a gente só vai andar, hoje é domingo. Aí a gente só vai ver atrações turísticas e compras com um euro, que é o nosso orçamento. A gente vai fazer amanhã, então continua aí. Gente, é sério que ele, tipo, pretende? Ele tá igual o bichinho, a tartaruga do Mario Bros. Tananananana. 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 Mira que belo. Coisa árabe. Por que será que não vamos entrar, hein, Bruna? Olha, eu vou comer um desse, porque eu tô com muita fome. Nossa, mas eles oferecem muita coisa, né? Se for picante, fodeu, né? Se for picante, você chora. Primeira vez no Taco Bell, né, Bruna? Como que tá sendo essa experiência? Muito emocionante. Muito emocionante. Eu sou, assim, eletrizado. Olha, vem em menos de um minuto. É realmente fast food. Nossa, muito bom. Nossa, Bruna foi iludida que o negócio é picante. Mas isso aqui, ó, parece chips. Muito bom. Calhau. Essa aqui, ó, é a Gran Via. Muito famosinha também. Fala oi pra Gran Via. Neste momento estamos no bairro das Letras com Bruna pesquisando os pontos
Porque aí você passa e tem uns negócios escritos no chão. E esse aqui, ó. E chegarai. A cara do E chegarai. Aguardando tempo. Fantasia no ar. Olha, pra quem não sabe, a Bruna é da Letras. E ela veio no bairro das Letras. Leiamos. Solo cantos de independência e liberdade han balbucido mis labios. Rosalía! Tra, tra. Ah, no es cierto, ángel de amor. Quien está apartada orilla. Mas pura la luna brilla. Brilla la luna. Y si respira mejor, Don Juan Tenorio. Isso eu não vou ler porque tem muita gente passando, mas dá um pause aí, Bruna. Se não tá no Brasil, as pessoas podem te bater. Ela não entendeu. Lá, beleza. É isso, vou ler, o resto você lê. Só as pessoas que moram no bairro que podem circular de carros. Tudo bueno? De coches. Tiene librarias com livros antigos, gravuras, edições raras. Vale? Vale. Olha aqui, passa carro, viu? Tem que tomar muito cuidado caso você venha. A Bruna, já salvei ela 3 vezes de um atropelamento. Olha, eu tô falando que os carros passam aqui, ó. Bruna, olha eu salvando a Bruna de novo, ó, o carro ali. É o mínimo, você pode fazer, eu tô tirando foto. O que ele tá varrendo? É um monumento um tanto quanto macabro. É o nascimento? Não entendi. Muitas comidas típicas. Praticamente só carne. E eu não gostei. Bruna quer economizar, vamos embora. O que tu foi, não? Vambora, Bruna. Vambora, Bruna. Estamos no barrio de La Latina. La Latina, temos aqui Bruna. Um bairro muito de barrozinho. Hoje eu espero que a gente consiga sair. Agora a gente vai tomar um banho, comer. O que mais? E sair, beber. Não sei onde vamos. A amiga da Bruna, que emprestou apartamento pra gente, vai levar a gente pra algum lugar. Ansioso. Como estás, Bruna? Muy bien. Muy bien? Muy bien, mira. Que chévere. Alejandra, como estás? Muy bien. Olha, a gente veio num lugar muito especial. Recomendação da amiga da Bruna. Bruna. Eu quero uma foto da Bruna. Obrigada a ti. Eu não me dá a comer. Rosa. Prueba. La puntita. Vai. Que lindo. Está rica. Você começou a comer, depois comecei a gravar. Você estava gravando? Não. Já foi? Não tava. Não, graças. Não sei porque você escolheu o mais doce possível. Muito doce. Caliente. Tem gosto de caliente? Leite caliente. Que grande. Es golosa. Muy golosa. Ay, Bruna. Ya está. Cuando he venido, todo es arena. A mí me encanta. Y es calientito. Y pone música un poquito más alta. Ya porque van a cerrar. Sí.